O vermelho vivo. Que de vermelho, acho que não tem nada, né? Novos batons Avon. E o nome dele é Batom Labial Preciso. Ah, eu também! A gente já faz aquele duplo sentido, né? Que além dele ser preciso nos lábios na hora de aplicar, eu preciso dele. Gente, eu peguei algumas cores desse batom. Tô muito curiosa pra testar com vocês. E ele promete não transferir, além também de prometer 10 horas de duração. Será que é tudo isso? Dá like no vídeo se você gosta desse tipo de vídeo, se inscreva no canal, ative as notificações. Eu sei que vocês gostam de batons aqui nesse canal. E eu sempre vou tentar trazer aí uma gama, né, de cores de cada marca, quando eu ver que é interessante. Mas vamos lá, que eu vou mostrar tudo pra vocês sobre o batom preciso. Linha Power Stay. Essa linha Power Stay, hein, gente? Muito boa. Esse aqui é o Vinho Intenso. 1,2 gramas de produto. Então aqui eu tenho o produto, ó. Ah, é grandinho. Eu não sabia que era tão grande assim. Eu abri, só tirei da embalagem pretinha. Porque ele vem assim, ó. Vou pegar outra cor aqui. Nude Elegante. E ele vem nesse plástico de proteção, né? Um plastiquinho com várias informações sobre o batom. 10 horas de duração. Ah, eu quero ver isso, hein? E eu já reparei que tem gente com esse batom fazendo resenha e que ele não sai. Ó, vamos lá. Ah, e tem a corzinha aqui, ó. Você tem a cor aqui embaixo. Do vinho, tá assim. Vou tirar todos aqui pra vocês verem. Cada corzinha aqui embaixo. Vou aplicando, né, junto com vocês. Eu vou começar pelo nude. Esse aqui é o nude elegante. Gente, tem cores belíssimas desse batom. Não tem cheiro, tá? Tem cheiro de nada. Meus lábios, ó, sem nada. Gente, vocês sempre falam da cor dos meus lábios, mas é essa mesmo, é rosado, assim. E ele tem por si só esse contorno marrom aqui, ó. Então, é isso, né? Mas não tem nada nos lábios, ó. Nossa, muito fácil de aplicar. Olha, desliza. Muito fácil, muito, muito. Que cor linda. Eu achei que ele ia ser mais seco. Mas não é não, hein? Nossa, muito bom. Muito. E eu achei bem pigmentado também. Assim que você aplica, ele já vai descarregando a cor. Preciso por quê? Porque ele tem essa pontinha aqui, ó. E acaba sendo bem precisa na hora de você fazer algum contorninho, ó. Muito prático pra aplicar, muito prático. Agora eu vou esperar secar um pouquinho pra mostrar pra vocês, né, se ele transfere ou não transfere. Só que ele já tá secando nos meus lábios, eu amei essa cor. E vamos ver se ele vai transferir. Bom, sequinho aqui nos lábios, gente. Vamos lá. Ai, meu Deus. Essa é a cor mais clara que eu tenho aqui, né? Mas são muitos tons. Que isso? Gente! Meu Deus! Não transfere. Se eu tomar alguma coisa, tomar uma aguinha. Avon, o que vocês fizeram? Meu Deus, ó, até a base deu uma brisinha aqui. E o batom não, gente. Como assim? Nada. Chocada. Mas e pra tirar? Agora eu preciso ver se pra tirar eu vou precisar de um lenço demaquilante bifásico, né? Na verdade, não lenço, mas um demaquilante bifásico líquido. Apesar que aqueles lencinhos da Neutrogena tira tudo, né, gente? É verdade. Meu Deus! Ó. Ah, a gente vai conseguir tirar com lenço normal. Ah. Eu achei que ia ser igual Power Stay líquido.
A gente não ia conseguir tirar assim. Olha! Que bacana! Amei já. Amei. Vamos para a próxima cor, que é. Eu vou pegar Rosa Poderoso. Nossa, mas eu amei, gente, que deu para tirar aqui numa boa. E não precisou de lenço bifásico. E olha o rosa poderoso. Que rosão. Tô deixando aqui na mão, ó. Nude Elegante, Rosa Poderoso. Olha que lindo. É um pink mesmo, né? Acho que já secou. Ele seca até que rápido. Não demora muito. 5 minutinhos já. Já seca. Gente, como pode isso? Olha isso, eu tô impressionada. E esse rosa é um pink, só que ele é um pouquinho mais fechado. Não é tão aberto, não. Eu amei. Nossa, que lindo. Esse aqui é o vermelho vivo. Que de vermelho eu acho que não tem nada, né? Porque ele é bem alaranjado. É um laranja. Não é um vermelho alaranjado. Um laranja avermelhado. Não, é um laranja. Eu até deixei aqui, olha só. Ele é um laranjão. Mas, nossa, que batom lindo, hein? Bem quente. Então, quem gosta aí de batons quentes, ele é bem quente. Adorei que não tem cheiro de nada. A Avon vai arrasar com esse batom. Se ele não for famoso, eu vou dar um jeito de mostrar que ele é sensacional, porque gente, que é isso? Não sai como água. Eu tô assim, eu vou testar, claro, mais tempo. Me siga lá no Insta que eu dou mais detalhes de resenhas para vocês os produtinhos aqui. Aqui são primeiras impressões normalmente. Então lá eu consigo mostrar para vocês. E aí, será que realmente funciona? Será que é tudo isso mesmo? Porque daí eu vou comer uma pizza. Vou fazer aí acontecer. Eu tenho mais uma cor aqui bem escura para testar. E, gente, como assim? Como assim, Avon? Me conta esse segredo. Vinho intenso. Gente, olha isso. Vinho intenso, vermelho vivo, rosa poderoso e nude elegante. Olha esse vinho nos meus lábios. No site da Avon, ele tá custando R$45,99 cada um deles, tá? E são 10 tons. 10 tons. Tô com 4 tons aqui. Me fala qual tom aqui você preferiu nos meus lábios, ficou mais bonito nos meus lábios. E tá até aqui escrito, né, que dura 3 vezes mais, gente. Olha isso. Power de longa duração confortável, até 10 horas sem craquelar, borrar ou desbotar. Fórmula com óleo de jojoba, vitamina E, que garantem conforto. Então, ele tem tratamento também para a pele dos seus lábios. Nada, nada, gente. Não sai nada. Como assim? E é um produto 2 em 1, né? Porque você consegue aplicá-lo como batom e você consegue contornar o seu lábio também. Não, eu tô abismada com o fato de não transferir, né? Porque, nossa, olha isso. Gente, você gostou do vídeo? Você deixou seu like, se inscreveu no canal? Vou trazer mais para vocês. Trago mais cores desse, não. Tem vídeo aqui de Natura Una, tem vídeo aqui de Batom Power Stay, tem muitos vídeos bacanas, legais. Olha isso. Gente, não. Como pode isso? Eu ainda olho de novo para ver, será? Fantástico. É, galerinha, eu sei que vocês gostam de batom, mas esse aqui é revolucionário. Esse aqui eu quero testar mais, comendo uma pizza aí, comendo coisas mais oleosinhas, pra ver como que ele vai se comportar. Obrigada por ter ficado até o final, viu? Um beijo, ó. Comprem, se joguem, vamos testar. Beijo. Tchau, gente.